Muito bem, meus amigos, estamos de volta para mais uma aula de filosofia. Vocês estão bem? Sejam todos bem-vindos para esse momento assim tão especial, tá bom? Antes de começarmos a nossa aula, deixa eu lembrar a vocês e algumas coisas muito importantes. Primeiro, você já fez a sua inscrição nos canais, nas nossas redes sociais do EducaPE? Vá lá no Facebook, no Instagram, no YouTube, faça a sua inscrição, participe conosco, interaja, tire a sua foto, mande ali junto com a aula. Também você pode entrar no meu Instagram, @marconi1977, fazer sua pergunta, tirar suas dúvidas, ampliar o seu pensamento, discutirmos um pouco sobre algumas questões que aqui são estudadas. Estamos à sua disposição para que você possa aprender cada vez mais a respeito da filosofia. Lembrem-se, o que eu gosto sempre de dizer, não só a vocês, como aos meus estudantes também. Nós estamos aqui para estudar um assunto que vai nos levar a questionar, a pensar, a raciocinar cada vez mais. A filosofia serve para isso, para abrir, ampliar a nossa mente. Quando você estuda filosofia, você está preparado, está predisposto também a ampliar seu pensamento, seu ponto de vista, né, ou até mesmo o seu aspecto cognitivo em relação a demais disciplinas. Então, estamos juntos nessa aventura filosófica. Fechado? Não esqueçam, estamos juntos, misturados, porém não aglomerados. Cuidado, vamos lutar contra essa doença terrível que assola hoje a humanidade, tá bom? Então vamos lá, galera. O nosso assunto de hoje é um assunto muito importante, é um assunto bem especial. Durante esse período, né, durante esse momento aqui de início do estudo da filosofia, nós começamos a estudar a respeito da origem da filosofia, lembram? Já falamos sobre os pré-socráticos, já vimos algumas questões sobre ética, sobre moral e assim por diante. Só que hoje nós vamos começar a estudar os pensamentos de alguns filósofos. Ah, e vamos logo pela base, né? Vamos pelo início, o projeto inicial de quando começa aquele rompimento da chamada do mito, né, para irmos à razão. Vocês lembram que nós estudamos sobre essa questão da mitologia dentro do conceito grego, daquela questão dos deuses, das ações sobrenaturais e etc., que a filosofia, o pensamento, o raciocinar, ou seja, a busca pela razão, levou os gregos a romper com esse pensamento mitológico, né, e colocar a razão como elo central da filosofia. Porém, não se esqueçam de uma coisa: isso não significou que a religião foi descartada do pensamento filosófico. Nós vamos ver mais adiante nos nossos estudos, vamos estudar um pouquinho sobre filosofia da religião. E nós vamos ver muitos pensamentos que influenciaram e como também a filosofia chegou até mesmo a influenciar o pensamento teológico, né? O pensamento religioso, de uma forma geral. Muito bem, mas para início de conversa, para entendermos esses pensamentos desses grandes filósofos, desses grandes mestres, vamos começar o estudo a partir de três que foram determinantes para o alicerce central, para a busca por essa verdade filosófica. Nós vamos falar sobre Sócrates, Platão e Aristóteles, ok? São os três filósofos que nós vamos estudar hoje. Repito aí: Sócrates, Platão e Aristóteles. Talvez você já escutou a respeito deles. Você já deve ter visto, lido alguma coisa, o seu professor aí na escola já deve ter dado aula sobre eles. E nós vamos hoje aqui entender um pouquinho mais sobre o pensamento desses filósofos. Vamos lá? Vamos juntos? Muito bem. Esses são os nossos amigos, ou retratos, né, daquilo que poderiam eles parecer: Platão, Sócrates e Aristóteles. Cada um deles, com a sua forma de pensar, influenciaram de forma muito direta o pensamento filosófico. Tudo bem, você pode pensar assim: professor, mas tem alguns filósofos modernos, né, mais recentes, como é o caso do nosso amigo Nietzsche, nós vamos estudar um pouquinho mais sobre ele lá na frente, em algumas das nossas aulas, ele chega a questionar os pensamentos de alguns desses filósofos.
Né? Eles chegam a colocar em xeque, por exemplo, a filosofia de Sócrates. É verdade. Porém, vocês sabem que eu não quero aqui ser repetitivo, nem quero fazer aqui uma redundância, mas tudo que chega a se desenvolver a um ponto máximo, ao auge do conhecimento, ao auge daquela busca pela verdade, como hoje nós temos assim a filosofia com uma intensidade, com uma enorme, né, com enormes estudos, com enormes assim, podemos dizer com uma amplitude, né, de conhecimento, tudo tem seu início. O início foi com esses homens, com Platão, com Sócrates e Aristóteles. Claro que quando eu falo que eles estão no início, nós vamos falar do início do pensamento do chamado período clássico. Antes deles, nós já estudamos, você já pode dar uma olhadinha aí nas aulas anteriores. Antes deles, nós tivemos, por exemplo, os pré-socráticos, né, que deram a questão do pensamento da origem, como tudo começa, como tudo veio à existência. Mas como vocês podem ver aí no slide, nós vamos falar, esses três homens, Sócrates, Platão e Aristóteles, eles vão nos falar sobre, eles são considerados os filósofos mais influentes e mais marcantes do período chamado clássico da filosofia, ok? Você pode dizer, professor, eu quero ampliar um pouquinho esse pensamento, eu quero entender o que cada um deles fala, por que eles são tão importantes? Muito bem, eu vou sugerir para vocês aqui um livro muito bom, eu gosto muito dele, que é esse aqui, ó. Esse livro, deixa eu só colocar aqui mais, pronto. Esse livro, ele é muito bom para que você possa começar a entender o pensamento desses filósofos, certo? Ele parte do pressuposto de que a filosofia não é apenas uma questão teórica. Ela explica a nossa vida, ela explica a nossa existência, ela explica a nossa forma de viver. Eu gosto sempre de dizer aos meus estudantes, né, na sala de aula, eu sempre gosto de dizer o seguinte, a questão é que nós vamos aprender na filosofia que aquilo que está no nosso dia a dia, vamos pôr nomes, vamos pôr características, vamos ampliar o pensamento daquilo que é a nossa realidade. Então, esse livro vai ajudar vocês a descobrir tudo isso aqui, ó. Tudo que você precisa saber sobre a filosofia. Eu recomendo para vocês esse livro, tá bom? O que foi o período clássico? Por que esse é um período tão importante? Durante esse chamado período clássico, lembrem-se que nós falamos, né, vocês podem ver aí no slide, nós falamos que os pré-socráticos, eles tinham um pensamento em relação à origem, como tudo começou. Então, poderíamos até afirmar que ao falar sobre a origem, eles também têm uma ligação direta com a questão do mito. Né? O período clássico, ele já é uma questão mais ali antropológica. A antropologia, ela vem da junção de duas palavras gregas. Antropós, que é homem, uma relação ao ser humano, e logos, né? Ou logós, que é uma relação ao estudo, a uma explicação a respeito de alguma coisa. Então, a antropologia seria o estudo a respeito do ser humano, né? Uma tentativa de explicar o que é o homem, como quem, qual é a sua forma de pensar, como ele interage com o outro, como ele consegue ser indivíduo, né? E ao mesmo tempo um ser social. Como é que o ser humano ele pode ter a sua forma de pensar, ao mesmo tempo que dentro de uma coletividade ele tem que participar e agir a partir da ética, da moral? Como é que ele pode ser feliz como indivíduo, ao ponto de se relacionar com o outro e também levar à felicidade? Então, a filosofia, ela tem o período clássico, então começou a ter uma preocupação em relação ao ser humano, uma preocupação antropológica, certo? E esse olhar para o homem, ele parte de duas questões. Ele parte da questão do homem interior e do homem exterior, né? Do indivíduo e do coletivismo, ok? Muito bem, vejam só. Além do livro que eu recomendei para vocês, vocês também podem ter todo esse material que nós falamos aqui. Se você fizer sua inscrição, se você fizer pegar o seu celular e
colocar aí, ó, em direção a esse QR Code que vocês veem aí na tela. E nesse QR Code vocês vão encontrar fascículos e podcasts de todos os temas que nós estudamos aqui nas aulas de filosofia. É um momento único. Professor, mas veja, eu estou aqui com meu celular, eu não vou conseguir fazer isso agora. Como é que vai ser a situação? Como é que eu vou apontar? Não tem problema. Aí no YouTube tem um link embaixo que você pode clicar nesse link depois e você vai direto para o site, né, onde estão ali os QR Codes, ou melhor, os fascículos e os podcasts, tá bom? Aproveite essa oportunidade. Não deixem de fazer isso. Pegue o seu celular, aponte para o QR Code ou você pode depois ir lá no link do YouTube e você vai ter todos esses materiais para estudar e ampliar o seu pensamento. Fechado assim? Muito bem. Então vamos lá. Esse é o chamado período clássico, certo? A filosofia começa a olhar para o homem, tanto do aspecto do indivíduo como no aspecto do coletivismo, o homem interior e o homem exterior. Aqui você começa a ter agora uma divisão, né, da forma de pensar. Você tem ali os sofistas, né? Os sofistas, eles começam a ter um contexto filosófico, como vocês podem ver aí no slide. Ele tem um contexto filosófico um pouco diferente e você agora surge Sócrates. E Sócrates, ele surge com uma filosofia mais voltada para o ser humano. Conheça a si mesmo. É uma famosa frase de Sócrates. Você vai ter que agora aprender o que hoje chamaríamos do autoconhecimento. O homem, ele não consegue entender o outro, ele não pode entender as coisas que estão ao seu redor, ele não pode entender o mundo. Lembra que eu falei para vocês que a preocupação antropológica dentro desse contexto filosófico é o homem interior e o homem exterior? Então ele não pode entender aquilo que está ao seu redor, o seu exterior, se ele não começa a saber quem ele é. E aqui começam a surgir algumas questões, começam a surgir aqui algumas perguntas, as chamadas grandes perguntas filosóficas. Quem sou eu? De onde eu vim? Por que eu estou aqui e para onde eu vou? São as chamadas quatro grandes perguntas filosóficas. Quem nós somos? De onde nós viemos? Por que aqui estamos? E para onde nós iremos? Então, dizem alguns estudiosos da filosofia que a resposta para essas quatro perguntas pode definir o sentido da vida humana. E Sócrates, ele começa a responder essa primeira pergunta: quem sou eu? E essa pergunta parte do sentido da sua identidade, da formação da sua identidade. Muito bem, Sócrates, ele começa a desenvolver um método de explicar, de trazer a filosofia para próximo das pessoas que estão ali na cidade de Atenas. Olha como era o método de Sócrates. Nesse livro que eu recomendei para vocês, aqui, ele chama isso de método socrático. Olha o que acontecia. Imaginem que você está numa praça de Atenas, ali na Grécia, e conversa com um, e de repente aproxima-se um homem e olha para você e pergunta: amigo, para você, o que é a coragem? E você olha para ele e diz: olha, coragem é você não ter medo de nada. Ok, mas se a coragem é simplesmente a falta de medo, então o ser humano nunca será corajoso por completo, porque o medo faz parte da vida humana. Então eu posso dizer que o homem não é corajoso? Ele não tem a essência da coragem? Não, mas veja só, Sócrates. O homem vai ter momentos que ele vai ficar com medo, mas isso não significa que ele não seja corajoso. Aí Sócrates agora vai para outra pergunta. Vocês entenderam como é o método socrático? O método socrático é a ideia de você pegar o pensamento a respeito de algo e muitas vezes um pensamento que todos têm a respeito de alguma coisa e começar a questionar. Lembrem-se que eu já falei aqui nas nossas aulas que o questionamento, ou seja, as perguntas, são mais importantes do que as respostas. E Sócrates partia desse método, o método das perguntas, dos questionamentos, da busca, para poder fazer com que o ser humano refletisse, certo? E chegasse ao entendimento maior a respeito de algo. Então, essa era a chamada, o método socrático.
Professor, o método socrático ainda é utilizado hoje? Sim. Há universidades nos Estados Unidos, por exemplo, que trabalham a partir do método socrático para chegar a conclusões. E esses métodos são utilizados principalmente nas aulas de direito, né? Na formação dos assim chamados profissionais da advocacia. Ok? Muito bem. Um outro dos nossos pensadores é Platão. Platão, ele consegue viver, ele consegue dividir. Nós podemos dizer que o período, né, do pensamento platônico, como vocês podem ver aí no slide, ele é dividido em três partes, em três períodos. O chamado período socrático, o chamado período intermediário e o período de maturidade. O que seria o pensamento socrático, ou o período socrático? Quando Platão tenta trazer para o mundo filosófico a imagem de Sócrates, certo? Ele começa a trabalhar principalmente dois conceitos muito comuns no seu mestre, a questão da razão e da ética. Então, todas as vezes que você falar de filosofia, que você pensar em filosofia ou no pensamento filosófico, sempre, nunca se esqueçam dessas duas questões, de que a filosofia ela tem base. A base é o questionamento, a busca por algo, mas também junto com esse questionamento nós temos a razão e a ética. Né? Sempre a filosofia vai trabalhar nesses dois métodos. No período intermediário, né, nesse segundo período da vida de Platão, Platão ele faz uma filosofia baseada também nas questões éticas, mas ele coloca ali também como base, do ponto de vista ético, a moral. Porque no pensamento platônico, a ética ela seria a teoria a respeito de algo. Por isso que se fala da ética como a questão do estudo da moral. A moral seria a prática, o fazer, o trazer a ética para uma realidade mais próxima. Ok? No chamado período da maturidade, ele começa agora a fazer uma autocrítica platônica. Ou seja, o que é de vulnerável na minha teoria que pode ser mudado, que pode ser ampliado, que pode ser transformado em algo melhor? Então, eu quero aqui que você aprenda, nesse momento, três coisas a respeito de Platão. No período socrático, no chamado período socrático da vida dele, ele busca resgatar a valorização da razão e da ética. Ou seja, o ser humano ele precisa utilizar cada vez mais o seu raciocínio lógico, né? Pensar, buscar algo e ele precisa principalmente resgatar a ética. Então, se pudéssemos tirar aqui uma grande lição da vida de Platão, seria o quê? O resgate do pensamento, do questionamento e o resgate da ética. No segundo período, que é o chamado método dialético criado por Platão, ele começa agora a formular a chamada teoria das ideias, certo? A teoria das ideias. Professor, que teoria das ideias são essas? Deixa eu trazer para vocês aqui, ó, mais uma vez, a questão aqui do livro, hein, que eu quero que vocês leiam para aprender um pouquinho mais. A teoria das ideias de Platão é a respeito do chamado mundo invisível, ou mundo das ideias. E chamado também o mundo sensível, ou seja, o mundo da nossa realidade. Platão ele fez uma diferença. Daí surge o pensamento do dualismo platônico, em que o homem ele precisa chegar, o ser humano precisa chegar no mundo das ideias, que é o mundo da perfeição. Mas ele só vai conseguir chegar a isso se ele se desprender desse corpo. E a sua alma, que no corpo ele vai viver no mundo sensível, que é esse mundo onde nós existimos, e é um mundo de imperfeição. E para chegar nesse mundo da perfeição, a sua alma é que vai ao mundo das ideias. Isso foi um pensamento tão forte, a influência platônica, que chegou a mexer até mesmo na chamada teologia. Né? Se você for analisar hoje, muitos dos pensamentos teológicos são influenciados por essa visão da chamada dualidade ou dualismo platônico, ok? E no período da maturidade, Platão começa a refletir sobre o que pode ser mudado ou não na filosofia. Isso mostra que as nossas ideias nunca podem ser fixas,
O ser humano, ele pode e deve analisar e modificar também sua forma de pensar a respeito de alguma coisa, ok? Quais são as principais ideias de Platão? Aquilo que eu falei para vocês. O mundo das ideias, como vocês podem ver aí no slide, é uma chamada realidade abstrata, certo? Dentro da chamada realidade material. Para entender um pouquinho isso, eu recomendo que você vá lá no chamado estudo do mito da caverna, certo? A caverna, o mito da caverna de Platão. E o mundo sensível, este universo da realidade no qual nós vivemos, né? Que é imperfeito, que é mortal e tem um prazo de validade, porque nós encontramos nesse mundo sensível com o aspecto da morte. Muito bem, isso Platão chamou de um mundo inteligível, onde está a essência, e o mundo sensível, onde está a matéria. Eu coloquei aqui esse slide para você entender um pouquinho a questão da essência e do chamado da existência. O mundo é perfeito, o mundo inteligível, perfeito, eterno, verdadeiro, não há transformação, certo? O cão, ele sempre será um cão daquela maneira, um cachorro daquela maneira que ele é. Ou seja, no mundo das ideias, nós trabalharemos com aquilo que realmente somos. No mundo sensível, há diferenciações, há imperfeições, há algo que se torna ou que torna o ser humano diferente daquilo que ele realmente deveria ser. Vamos para o nosso terceiro filósofo, Aristóteles. Aristóteles, ele trabalhou principalmente alguns aspectos, como política, metafísica, ciência e lógica. São quatro áreas que foram trabalhadas pelo nosso amigo Aristóteles. Na questão política, nós vamos trabalhar um pouco mais à frente, vamos estudar um pouco mais à frente sobre ele. Aristóteles, ele definiu o ser humano como um animal político. Alguém que deveria estar envolvido, alguém que deveria trazer para a sua vida a política. Por quê? A política tem a ver com a polis tem que a ver com a ética. Então é impossível falar de filosofia sem falar de ética e sem falar de quê? Da ação de ética na cidade, que ele chamou isso de política. Ok? A metafísica, quando ele começava a ver a questão do ser, a ciência como baseada na razão e a lógica que leva à essência dos pensamentos. Então, Aristóteles, que foi discípulo de Platão, certo? Em Atenas, também mestre de Alexandre Magno na Macedônia. Quando Platão morre, o nosso amigo Aristóteles, ele funda uma escola que ele deu o nome de Liceu, certo? Então, ele não pensou, o seu pensamento, na verdade, desculpem, estava relacionado à ação do homem, também voltado como ele iria agir, como ele iria estudar, como ele iria pensar a natureza. A natureza principalmente antropológica, ou seja, a natureza humana. Ok? Então, uma das grandes bases do pensamento aristotélico estava na questão da harmonia. É importante que você veja isso aí, porque no segundo ano nós vamos estudar um pouquinho mais sobre isso. E vocês vão ver que quando ele fala sobre a harmonia, é a base maior, né? O princípio básico da teoria dele. Ou seja, o mundo, ele teve uma origem a partir do caos, mas ele busca o equilíbrio para viver em harmonia. E a teoria do conhecimento de Aristóteles estava baseada em uma questão: nada está apenas no intelecto, nada está no intelecto sem antes ter passado pelos sentidos. Né? O homem sente para poder raciocinar. E ali ele começa a base para um ponto de vista também do chamado pensamento empírico. Ok? Muito bem. Estudamos aí sobre os nossos amigos. Continue a estudar um pouquinho mais através dos fascículos, do podcast, do livro. E nos reencontraremos na nossa próxima aula. Um abraço, galera. Tchau, tchau.